Meu nome é Marcelo Gandhi, sou do Rio Grande do Norte, morando em São Paulo. Meu trabalho, ele passa pelo desenho, ele passa pela performance, ele também às vezes vira objeto, pintura. Tem muitos atravessamentos no meu trabalho, até porque a minha formação, ela, apesar de eu ter feito arte e educação em artes visuais, eu também fiz dança contemporânea, tive uma banda de música eletrônica, então é muito contaminado a minha gênese artística, a minha poética, a minha, né, o meu movimento dentro das artes visuais. A série Necroantropoceno, que eu realizei em 2019, apresenta mais ou menos 50 desenhos sob papel vegetal, dois objetos e duas pinturas. Nessa série, trabalhei com conceitos que eu estava muito absorvido do Ayrton Krenak, Ideias para Adiar o Fim do Mundo, e do Achille Mbembe, A Necropolítica. E dessas ideias e desses estímulos da leitura, surgiu essa ideia de um corpo híbrido, de um corpo bélico, de um corpo mortal. Eu cruzo anatômicos humanos do século XVI com anatômicos animais e com carimbos de armas de fogo. Então eu crio esses híbridos simbióticos, raivosos, odientos, bélicos, né? São corpos de guerra, né? Mais que corpos de guerra, são corpos mortíferos, né? Eu acho que é uma boa metáfora para se pensar o momento atual que vivemos hoje, o momento histórico que o Brasil vive hoje, né? Com o avanço de uma ultradireita, com os neoconservadores, neofascismo. Eu invocar esse tipo de corpo, eu acho muito sintomático trazer e revelar o mecanismo de como essa violência opera historicamente no Brasil e, portanto, nas artes também, por que não? A chegada da pandemia na minha vida e, portanto, o impacto dela no meu trabalho aconteceu com o caderno-livro de quarentena, pandemia e necropolítica. O livro está acompanhando todos esses dias, do primeiro dia até agora. Observei que apareceu desenhos híbridos de novo, simbióticos, mas com um elemento de botânica, de natureza sexual, erótica. Estou observando assim que é como se fosse uma fuga, né, diante de tamanho quebra da normalidade, né, diante de tantas angústias e incertezas, é como se eu estivesse buscando na natureza e na questão do desejo, do eros, um refúgio.